conheci o Flávio viajando pela seleção brasileira, tivemos algumas viagens juntos, algumas grandes competições juntas ali, ele chegando próximo ao final da carreira dele e eu iniciando na seleção, então ele já me apadrinhou ali com um carinho enorme desde o início. E quando ele encerrou a carreira dele, eu fui buscar ele para aprender, para ele ser meu técnico, né? Para ele me ensinar e me ajudar tudo que ele sabia, aproveitando ali aquela nossa amizade. E ele topou e eu comecei a já usar muito ele, o tempo dele, e ele dedicar muita energia para me ajudar ali como atleta. Sempre usando a estrutura do Reação ali, o tatame, toda a galera ali, toda a estrutura que o Reação podia oferecer. E aí é claro que eu passei a ser muito grato ao Flávio, ao Reação, e me sentindo em débito ali, né? Me sentindo pensando como eu poderia ajudar de alguma forma o Instituto. Foi o dia que a gente chegou, um ponto que a gente conversou, que o Flávio me convidou a ser atleta do Reação e representar o Reação, que para mim foi uma grande honra nesse dia, eu me lembro até hoje. Em seguida eu passei a entender a grandiosidade do trabalho que era feito ali. Passei a me sentir cada vez mais forte por representar um clube diferente, né? Um clube que toda vez que eu lutava, eu me lembrava que eu estava lutando por todas aquelas crianças ali, da Rocinha, de todos os polos do Rio de Janeiro ali. Então, foi algo que sem dúvida nenhuma me fortaleceu, inclusive na luta. Me deu um sentido do porquê tá representando ali, né? O Flávio é inspiração para mim em vários aspectos. Nesse sentido, sem sombra de dúvida, assim, quando eu comecei a treinar com ele e conviver cada vez mais com ele, eu vi o quanto a Reação era verdadeiro para ele, quanto aquilo era importante, e passei a admirar, e eu acredito que a gente se transforma no que a gente admira. Eu acabei me interessando e querendo saber e entendendo cada vez mais essa questão de ajudar o próximo, de dar de volta o que a gente tanto ganhou com o judô. Um belo dia ele surgiu com a ideia de a gente sonhar grande, sonhar junto e se transformar em Instituto Reação para poder crescer e crescer com qualidade. Foi mais uma vez uma honra gigantesca para mim, porque eu acredito que eu ganhei muito com isso, a minha cidade, Cuiabá, ganhou muito com isso, e possivelmente futuramente a gente vai poder falar que o nosso estado também ganhou muito com isso. Me alegra muito saber que eu vou estar em contato com o judô, inevitavelmente, para sempre, se Deus quiser. É um esporte que eu amo, um esporte maravilhoso. E hoje é uma coisa que me conforta muito, porque o atleta às vezes sofre um pouco do depois, né? E o que eu vou fazer depois? A gente aprende a lutar judô e se dedica muitos anos àquilo ali, e inevitavelmente deixa muitas coisas de lado. Mas, no meu caso, eu sei que eu tenho uma grande missão após a minha carreira como atleta, que é tocar esse maravilhoso barco aqui e, se possível, crescer ele cada vez mais. Já há algum tempo que eu sei isso, mas hoje eu tenho certeza absoluta que isso aqui é a maior conquista da minha carreira, porque os títulos, as medalhas, a gente esquece, as medalhas enferrujam, né? Mas isso aqui é o início de algo muito grande e algo que eu espero que dure para sempre, e principalmente as crianças que a gente transformar e que a gente transforma vão ser para sempre. A gente não faz nada sozinho, né? Mas algo grande como isso aqui são várias mãos, e várias mãos boas, né? A começar pela ideia do Flávio e do Instituto Reação, que acreditou em mim, acreditou na nossa galera, na nossa equipe, para ser um polo do Reação, que não é algo tão simples assim. O Banco BV foi, desde o início lá, o Gabriel, que hoje é presidente, foi assim, abraçou esse sonho com tudo, falou: o que vocês precisarem podem contar comigo, o BV tá junto. E foi quem bancou isso aqui, quem acreditou e financiou. A gente não faz nada também sem apoio.